No dia 15 de março, dá-se o aniversário. Vou contar para vocês todo o meu calendário, dando a primeira prova de que não falo ao contrário. Vou saudar todos os doutores e um a um operários. A salvação do Nordeste. Deixa um adeus pro artista, deixa um adeus de quem chora, deixa um adeus pra...